Solicitamos a gentileza de ativarem o modo silencioso de seus celulares. Para o início dos trabalhos, convidamos o conselheiro do Conselho Nacional do Ministério Público, Dr. Antônio Pereira Duarte, para moderar os trabalhos. Para a apresentação dos projetos finalistas do Prêmio Conselho Nacional do Ministério Público, edição 2014, na categoria Diminuição da Criminalidade da Corrupção, convidamos doutora Maria Clara Barros Noleto, do Ministério Público Federal, com o projeto Ministério Público Federal contra a Escravidão Contemporânea. Doutora Denise da Silva Vidal, do Ministério Público do Rio de Janeiro, com o projeto Fomenta o Controle Social do SUS. Doutora Denise, que está acompanhada da doutora Carla Carruba, também do Ministério Público do Rio de Janeiro. Doutor Eduardo Augusto Salomão Cambi, do Ministério Público do Paraná, com o projeto Movimento Paraná Sem Corrupção. Doutora Andressa Cansado, do Ministério Público do Rio de Janeiro, com o projeto Núcleo de Apoio ao Sistema Prisional, NASP. Doutor Pedro Colaneri Abiesabi, do Ministério Público de Rondônia, com o projeto Segundo Concurso Cultural de Vídeos e Curta-Metragem, Vote Consciente, Transforme o Mundo. Com a palavra, o conselheiro Antônio Duarte. Bom, meu cordial bom dia a todos e a todas. Vamos dar início ao nosso painel, ao nosso grupo aqui de abordagem, né, em torno dos que tiveram a satisfação, né, de receberem o prêmio. E eu queria, inicialmente, cumprimentar a cada um individualmente aí, né, pela iniciativa de terem apresentado o projeto, de terem tido essa coragem e, ao mesmo tempo, de terem prestado essa contribuição. Me parece claro que a primeira conclusão que nós temos é de que quem ganha, na verdade, não são, né, os colegas individualmente ou suas instituições, mas o Ministério Público Brasileiro, né? Porque cada vez que um projeto é apresentado, abre-se novas fronteiras, novas perspectivas, e, portanto, nos sentimos extremamente felizes e afortunados pela iniciativa dos nossos caríssimos colegas, e, portanto, eles são merecedores, a meu sentir, de todo o nosso reconhecimento. Inicialmente, nós já estamos avançados aqui um pouquinho no horário, portanto, eu não vou me alongar muito. Eu queria apresentar o currículo da doutora Maria Clara Barros Noleto, nossa colega procuradora da República. Ela é graduada em Direito pela Universidade Federal do Pará, mestre em Constitucionalismo, Direitos Humanos e Democracia pela Universidade Federal do Pará, procuradora da República no Estado do Pará, coordenadora criminal da Procuradoria da República naquele estado e coordenadora do Grupo de Trabalho contra a Escravidão Contemporânea, vinculado à Segunda Câmara de Coordenação e Revisão do MPF. O pessoal vai chegando aos pouquinhos, mas nós vamos oportunizar que cada um dos finalistas e premiados possam utilizar-se de 15 minutos para a sua exposição, para compartilhar suas reflexões em torno do projeto apresentado, e, em seguida, nós abriremos aí rapidamente para alguma indagação, se os colegas assim desejarem. Então, sem maiores delongas, eu passo a palavra inicialmente para a doutora Maria Clara Barros Noleto, primeira colocada neste prêmio CNMP 2014, na área do combate à criminalidade e à corrupção. Bom, muito obrigada, bom dia. Eu preparei aqui uma pequena apresentação do que o GT Escravidão Contemporânea fez ao longo desses 2 anos. Na verdade, nós temos 2 anos de existência.
e para mostrar para vocês como é que nós construímos esse projeto do MPF contra a escravidão contemporânea. Na verdade, a criação do grupo de trabalho, ele decorre de uma política da Câmara Criminal, que é a segunda Câmara de Coordenação e Revisão do Ministério Público Federal, que é de se utilizar o direito penal como um instrumento de proteção dos direitos humanos. Nessa missão que nos tem inspirado desde então, nós procuramos trazer à tona esse assunto que é tão espinhoso, né, trabalhando no sentido de cobrar os compromissos assumidos, bem como acentuar a necessidade de corrigir falhas e incentivar, no âmbito do Ministério Público Federal, que a ação penal ela tenha início e fim, e que esse fim seja bem-sucedido, né, com a condenação dos responsáveis. Eu queria começar mostrando para vocês a realidade que a gente encontra nas nossas fiscalizações. Isso daí são fotos das fiscalizações de grupo móvel que a gente começou a acompanhar esse ano, e é a realidade que a gente vê, as acomodações, as condições de trabalho. Infelizmente, pela limitação do layout, né, limitado pelo próprio CNMP, a gente não pôde trazer mais fotos ou vídeos para ilustrar mais, porque eu acho muito interessante ter o contato com essa realidade, para a gente ver do que a gente está falando. Essa daí é outro acampamento, e essa daí, não sei se dá para vocês verem, as moscas, os insetos na carne que é consumida pelos trabalhadores. Carne podre. Bom, há uma resistência muito grande em se reconhecer a escravidão contemporânea. Admite-se a existência do crime em tese, mas, quando chega no caso concreto, há uma grande resistência para se ver reconhecida essa nova roupagem de uma prática tão antiga, que foi tentamos abolir ela com a Lei Áurea, e ela continua existindo no Brasil. O projeto ele foi lançado em razão das cobranças da sociedade civil e de organismos internacionais para saber o que o Brasil fazia em relação ao combate à escravidão contemporânea. E aqui é bom trazer à tona os compromissos assumidos pelo Brasil. Em 2003, o Brasil celebrou um acordo de dissolução amistosa com a Corte Interamericana de Direitos Humanos, reconhecendo, assim, a responsabilidade internacional pela violação de direitos humanos em razão da redução à condição análoga de escravo de vários trabalhadores no que ficou conhecido como caso José Pereira. O caso José Pereira, ele consistiu na escravização de José, então com 17 anos, com outros 60 trabalhadores numa fazenda no interior do Pará. Ao tentar escapar dessa fazenda, o José foi alvejado por disparos de arma de fogo, e ele só conseguiu escapar porque ele foi tido como morto. Então, ele foi largado pelos capangas. O companheiro dele, o Paraná, que tentou fugir também, não teve a mesma sorte e foi morto no local. Os corpos foram jogados num terreno baldio próximo à fazenda, e o José conseguiu procurar as autoridades, denunciar os fatos, fazer a denúncia. Em razão desses tiros, ele perdeu a mão e o olho direito. O reconhecimento dessa grave violação de direitos humanos, que é a escravidão contemporânea, foi um marco. A partir dele, vários compromissos foram assumidos pelo Brasil. Dentre eles, a formação dos grupos móveis de erradicação contra o trabalho escravo e a CONATRAE, que é a Comissão Nacional de Erradicação contra o Trabalho Escravo. Com os planos nacionais para a erradicação do trabalho escravo, o primeiro em 2003 e o segundo em 2008, procurou-se reforçar a atuação dos órgãos envolvidos na repressão desse tipo de crime. Faz-se menção, então, aqui ao Ministério do Trabalho e Emprego, à Polícia Federal, ao Ministério Público Federal e ao Ministério Público do Trabalho. Vários compromissos foram assumidos. Ocorre que o Brasil ele não vem cumprindo a contento esses compromissos. E, em razão disso, há uma nova demanda na Corte Interamericana sob o número 12.033, conhecido como Caso Fazenda Brasil Verde.
revelando a ocorrência de submissão de trabalhadores à condição análoga de escravo no município de Xinguara, no interior do Pará, nos anos de 1998 a 2002, bem como falhas na investigação, no julgamento e na punição dos responsáveis. E aqui vai uma observação importante a respeito do sentimento de impunidade que existe quando a gente fala do combate ao crime de trabalho escravo. O MPF acredita que, apesar dos compromissos assumidos desde 2003 e reforçados em 2008, onde houve o reconhecimento em razão das convenções 29 e 105 da OIT, onde com esse reconhecimento da competência para julgamento desses crimes da Justiça Federal. Houve esse reconhecimento em razão da assinatura das duas convenções da OIT, só que o judiciário brasileiro ele levou muito tempo para afirmar uma posição. E essa posição definitiva veio só em 2006, com o julgamento do recurso extraordinário 398.041. E, enquanto isso, muitas ações penais elas ficaram nessa indefinição, prescreveram e deixaram os responsáveis impunes. Outro fator que faz com que essa sensação de impunidade, quando a gente fala de trabalho escravo, seja grande, é a desproporção entre a pena aplicada e a gravidade dos fatos. Esse fator ainda não foi resolvido. O que acontece na maioria dos julgamentos? A fixação da pena no mínimo legal, ensejando a substituição da pena privativa de liberdade por pena restritiva de direitos. Ou um cenário pior ainda, que é o reconhecimento da prescrição retroativa da pena. Então, a partir dessas cobranças, o MPF resolveu analisar o seu trabalho e verificou que havia ainda muito a fazer. Precisávamos garantir que a persecução penal ela fosse mais efetiva. É claro que não é um trabalho só nosso, é um trabalho também do judiciário. A gente precisa do judiciário para condenar. Mas nós reconhecemos que nós precisávamos fazer mais e assumimos o compromisso de fazer esse trabalho com excelência. Então, quando a gente se depara com um problema, a gente precisa fazer um diagnóstico para saber o que está acontecendo, por que aquelas ações penais elas não resultam em condenações, ou quando resultam em condenações, a pena é tão baixa que ou é substituída e a pessoa paga duas cestas básicas e se livra dali, daquela responsabilidade, ou então a pena prescreve. Então, a gente traçou alguns pontos de atuação. Em primeiro lugar, nós percebemos que nós não tínhamos uma ferramenta de gestão de dados adequada. E prova disso era que a Conatrai nos demandava frequentemente a respeito de informações para saber, por exemplo, por que aquela fiscalização, onde houve vários trabalhadores resgatados, não tinha resultado numa ação penal. Então, a gente não tinha essa informação, a gente não sabia dizer se a fiscalização ela resultou em arquivamento, ela resultou em ação penal. Então, diante desse cenário, nós resolvemos rever essa nossa ferramenta de gestão de dados. Nós temos um sistema no Ministério Público Federal chamado Sistema Único, que ele é responsável por controlar toda a nossa atuação. O Sistema Único ele possui os campos suficientes para gerir esses dados. Ocorre que, para que a gente possa extrair relatórios da nossa atuação, é preciso a alimentação correta desses campos. Como o Ministério Público Federal é um órgão nacional, nós precisamos construir toda essa cultura da alimentação correta no Brasil inteiro. Então, nós fizemos inicialmente esse trabalho de orientar os nossos servidores, de que a alimentação do único não é uma formalidade. Ela é essencial para que nós possamos extrair relatórios da nossa atuação. Então, esse foi o nosso primeiro passo. A alimentação ela precisa ser feita e precisa ser feita da maneira correta, de maneira que a gente possa extrair dados, relatórios, dessa alimentação, da nossa atuação. Então, a gente orientou esses servidores a alimentarem os campos e que a alimentação fosse padronizada.
Só que o Sistema Único, ele nos dá informação da atuação do Ministério Público Federal. Ele não dá informação, por exemplo, do que aconteceu com aquela ação penal. Houve condenação, não houve condenação, tem recurso, em que fase está. Então, a gente precisava ir além. Né? E aí é que entra uma ferramenta que nós adquirimos ano passado, que é chamada Business Intelligence, ou BI. É. O BI, ele é uma ferramenta muito interessante, porque ele é um sistema leitor. E eu vou mostrar para vocês depois a tela do BI, para vocês terem uma noção de como ele funciona. Ele consegue cruzar informações de vários bancos de dados. Então, nós podemos, com ele, pegar a informação do Ministério do Trabalho e Emprego, cruzar com as nossas informações e com as informações do Poder Judiciário. Desse modo, a gente pode saber, por exemplo, que daquela fiscalização X, ela ensejou ou arquivamento ou uma ação penal, e depois disso que essa ação penal ela tramitou e houve, assim, já com os dados do judiciário, a condenação na primeira instância, houve um recurso, enfim. Só que os dados do Poder Judiciário, apesar deles serem acessíveis, eles não são disponibilizados para o Ministério Público Federal de maneira maciça. Então, ficou pendente a celebração de termos de cooperação com os tribunais regionais federais. Porque quando a gente pensa num trabalho, não, vamos fazer um diagnóstico da situação e acha que é fácil. Mas depois que a gente senta e vai vendo as minúcias, a gente vê que não é assim. Né? Os dados do judiciário eles estão disponíveis. Mas como é que eu faço que esses dados eles caiam direto no BI para a gente poder fazer o cruzamento e ter... saber exatamente o que aconteceu. Então, a gente precisa de um termo de cooperação com os TRFs para que os sistemas informatizados eles possam conversar. Né? Mas estamos avançando bastante, e isso se deu justamente por conta da nossa Câmara Criminal, que nos inspirou, né, a fazer esse trabalho e nos apoiou, e também do Procurador-Geral da República. O segundo passo foi sensibilizar os membros do Ministério Público Federal e demais órgãos da persecução penal de que era importante essa atuação. Para isso foram feitos seminários, reuniões, qualificação de todos desses atores e a harmonização da nossa atuação. No aspecto da qualificação, a gente teve que começar do início, ou seja, esclarecer o que é o trabalho em condições degradantes, o que é a jornada exaustiva, o que é o trabalho forçado, qual é a restrição de liberdade que está abrangida pelo tipo, né? Qual a relação de trabalho tutelada? Por exemplo, as profissionais do sexo, elas têm essa relação de trabalho tutelada por esse crime? São vários os questionamentos. E um dos pontos principais que a gente precisou trabalhar muito foi o reconhecimento de que basta para a ocorrência do crime do artigo 149 a existência de qualquer dos núcleos. Não preciso da existência de um dos verbos mais a restrição da liberdade, que, infelizmente, a gente tem uma jurisprudência muito refratária no TRF1 e no TRF5, colocando que só existe crime de trabalho escravo quando há o cerceamento de liberdade. Mas as possibilidades de avanço, elas existem, elas são grandes. Prova disso são os votos da ministra Rosa Weber e da ministra Ellen Grace, em duas decisões muito precisas do STF, que reconhece o crime de condição análoga de escravo, existindo qualquer um dos núcleos do tipo descritos no 149. E é presente qualquer um dos verbos do tipo, merece reprimenda penal severa. Os TRFs 2, 3 e 4, eles já estão nessa linha. E nós temos certeza que, com a dedicação de todos os membros do MPF, nós vamos conseguir consolidar essa jurisprudência. Uma outra tese que a gente luta muito para ser reconhecida é a do domínio do fato. Porque, a grande maioria das vezes, a alegação é sempre a mesma. Não, mas o proprietário da fazenda, por exemplo, do interior do Pará, ele não sabia o que estava acontecendo. Ele está no Sudeste, ele não sabe de nada. Mas
ele tem a gerência daquela fazenda e ganha com o lucro da mão de obra escrava. O mesmo acontece nos centros urbanos, onde nas oficinas de costura você também tem estrangeiros ali escravizados trabalhando para as grandes marcas da moda, e também a alegação é sempre a mesma. Não, eu terceirizei a mão de obra, então eu não sabia o que estava acontecendo. Fizemos um roteiro de atuação de modo a orientar os colegas, não só nos aspectos teóricos, como nos aspectos práticos, e uma das vitórias, das maiores vitórias que eu considero, é a participação da MPF nos grupos móveis. Porque até então, nós apenas orientávamos de longe. Com a nossa ida a campo, nós podemos melhorar a qualidade da prova. Então, essa prova que a gente está coletando agora, ela é voltada à instrução processual penal, porque nós damos um especial enfoque ao dolo, à questão da autoria, diferente do que tinha antes, onde, como os profissionais envolvidos eram mais da área trabalhista, e a responsabilidade na área trabalhista é objetiva, não havia essa preocupação maior com a responsabilidade subjetiva. A Câmara Criminal do Ministério Público Federal, ela orientou todos os procuradores da República a priorizarem a tramitação das investigações e do processo que envolva o crime de redução à condição análoga de escravo. E também a que fornecessem dados para que nós formássemos um banco de dados a respeito do tema. No mesmo mote, o Procurador-Geral da República lançou, com base numa nota técnica do grupo de trabalho, uma proposta de meta ao CNJ para que os processos que envolvam trabalho escravo sejam priorizados. E essa semana nós tivemos a notícia do acolhimento dessa priorização pelo Conselho da Justiça Federal, em que os processos propostos até 31 de dezembro de 2012 precisam ser julgados em 2015. Foi uma enorme vitória. Por fim, a prestação de contas à sociedade civil, de modo a esclarecer no que consiste o trabalho escravo, como denunciá-lo, além de também alcançar o público em geral para dizer, olha, qual é o trabalho da MPF e divulgar os dados da nossa atuação. Esses dados eles ainda não são completos, a gente ainda está no processo de consolidação dos dados, mas nós acreditamos que, com o BI, esses relatórios exigidos pela Corte Interamericana e merecidos pela sociedade brasileira, eles vão ficar confiáveis, mais confiáveis, com dados mais confiáveis a partir de então. Com todas essas medidas, nós acreditamos que o quadro da impunidade que cerca o tema será revertido, sendo a prática da escravidão contemporânea desestimulada com uma punição exemplar dos responsáveis e a garantia da dignidade humana no Brasil. Muito obrigada. Obrigado aí à doutora Maria Clara Barros Noleto por ficar adstrita ao tema, ao tempo, né, que lhe foi concedido. Eu estou aqui numa posição tanto quanto, de certa forma, antipática, né, que é controlador de tempo. Mas, como todos têm, de fato, a exposição a fazer e queremos ouvir a todos, eu queria reforçar aí os cumprimentos em nome do CNMP, porque, de fato, esse é um tema que nos causa uma preocupação muito grande, e na medida em que há um reconhecimento desse trabalho, certamente que a premiação vai fazer com que, primeiramente, haja uma repercussão muito maior em relação a esse combate que precisa ser severo, continuado, enfim. Então, eu me congratulo com a doutora Maria Clara Barros Neto, Noleto, jovem, né, na idade, mas abnegada como pessoa já, como se fosse uma pessoa já experimentada, né, porque apesar de ser tão jovem, já ensaia aí uma iniciativa tão proveitosa para todos nós. Conquanto não esteja previsto aqui, eu penso que haveria um breve espaço, se alguém quiser fazer alguma indagação sobre a abordagem da colega, senão nós já passaremos em seguida para a próxima exposição. Todos estão satisfeitos, né? Eu só queria saber da colega, brevemente, se houve alguma resistência ou se está havendo em relação ao MPT, porque o MPT, reconhecidamente, tem uma atuação também na repressão à exploração da mão de obra, especialmente em relação à transformação do ser humano em escravo. Eu queria só saber dela se houve ou se está havendo, ou se há uma compreensão desse trabalho e se há perspectiva de unir forças.
Bom, na verdade, o MPT ele tem, sim, um trabalho, ele participa do Grupo Móvel desde a sua criação, então ele já tem uma grande experiência. E a gente chamou várias vezes o Ministério Público do Trabalho para reuniões, de modo a demonstrar que o trabalho é conjunto. Ninguém aqui está tentando roubar espaço. Há espaço para a atuação dos dois ministérios públicos, até porque a atuação deles é na área trabalhista e a nossa é na área penal. Então, eu acredito que, por conta desse nosso trabalho de sensibilização, de reunião, de harmonização de discurso, nós conseguimos convencê-los, né, ou pelo menos alcançá-los com essa nossa ideia de que a nossa atuação é na área criminal. E essa é uma atuação nossa. Agradeço, então. Vou passar aqui. Pois não? Dados de como é que vocês conseguiram elaborar esses relatórios com esses dados oriundos de diversos portais, porque alguns portais eles precisam de um código-fonte para você buscar essas informações. Então, só queria saber da colega, assim, qual foi o caminho trilhado? Vocês precisaram de firmar algum termo de cooperação com outros órgãos públicos para conseguir esse acesso a esses códigos-fontes? O que é esse BI? Ele consegue essa informação automaticamente? Qual foi o caminho percorrido para vocês chegarem na elaboração desse relatório? Que a gente sabe que as fontes que existem na internet são riquíssimas, mas o difícil é fazer esse trabalho de compilação, né? Explica para a gente aí rapidinho como é que foi esse caminho que vocês trilharam. Bom, como eu falei, o BI, essa aí é uma tela, não sei se... Não dá para a gente ter uma noção de como essa ferramenta ela é interessante. Ele é um sistema leitor. Ele possui uma ferramenta chamada Quick View. E esse Quick View ele faz a leitura dos demais sistemas através de termos de cooperação. Nós precisamos celebrar, sim, né, tanto com o MTE como com os TRFs. E esses termos de cooperação eles permitem que o BI vá na fonte desses órgãos públicos e pegue essa informação. Porque o que acontecia até então? Eram criados aqueles robôs, né? Então os robôs iam nos sites para buscar informação. Só que o próprio site cria uma defesa, que é a firewall, né? Então ele bloqueia o robô. Então, se esse robô ficar indo muito no site, o que a gente precisa para acompanhar as ações penais, há esse bloqueio e aí a consulta precisa ser de um por um dos processos. Então, o Quick View ele possibilita essa interface entre os dois sistemas. E o BI faz tudo sozinho. Eu não sei te passar informações mais precisas de informática, porque o nosso setor de informática trabalha sempre com a gente. Mas o BI, ele é um leitor, ele já faz todo esse trabalho, sistematiza, tem várias telas. Você, em cada um desses gráficos que você clica, ele abre novas telas e te dá informações mais detalhadas. Por exemplo, nas colunas lá, no Pará, em São Paulo, se você clicar naquelas colunas, ele vai te dar um detalhamento dos processos daquela unidade. É uma ferramenta muito interessante, ainda em construção. Ela não está totalmente pronta em razão desses aperfeiçoamentos, mas realmente é um sistema interessantíssimo que o Ministério Público Federal usa, não só para a escravidão contemporânea, que foi o piloto, mas também já estendeu para toda a nossa atuação criminal. É interessantíssimo. Bom, obrigado. Eu queria passar aqui às mãos da doutora Maria Clara Barros Noleto um certificado pela apresentação que acaba de fazer, agradecendo a sua enorme contribuição. Obrigada. Parabéns, senhor. Meus caros, dando sequência, portanto, em decorrência do tempo que nós temos, nós vamos ter agora a apresentação das doutoras Denise da Silva Vidal e Carla Carruba, do Ministério Público do Rio de Janeiro, com o projeto Fomento ao Controle Social do SUS. Eu vou rapidamente ler aqui o currículo. A doutora Denise é graduada em Direito pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, portanto, minha colega de UERJ,
coordenadora do Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa da Saúde e do Grupo de Apoio Técnico do Ministério Público do Rio de Janeiro na área de saúde. Mestra em Sociologia e Direito pela Universidade Federal Fluminense, doutoranda em Sociologia e Direito pela mesma universidade, na linha de conflitos socioambientais, rurais e urbanos. Por sua vez, a doutora Carla Carruba é promotora de justiça, membro do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, mestranda em saúde pública pela Escola Nacional de Saúde Pública, Sérgio Arouca, da Fundação Oswaldo Cruz, graduada em Direito pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, titular da 2ª Promotoria de Justiça de Tutela Coletiva da Saúde, da região metropolitana, foi coordenadora do Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de Tutela Coletiva de Defesa da Saúde e coordenadora do Grupo de Apoio Técnico do MP do Rio de Janeiro na área de saúde de agosto de 2010 até setembro de 2013. É diretora secretária da ANPASA, Associação Nacional do MP de Defesa da Saúde, foi a criadora, desenvolvedora e gestora do módulo de saúde mental, sistema eletrônico de acompanhamento de pacientes psiquiátricos internados involuntariamente no Estado do Rio de Janeiro. Sua experiência inclui ainda projeto de fomento ao controle social do FUS em nível nacional e estadual e projeto do diagnóstico da atuação do MP do Rio de Janeiro na área de saúde pública em parceria com a ENSP Fiocruz. Com tal currículo, não nos admira que tenha sido laureadas, né? Eu passo, então, a palavra à doutora Denise, inicialmente, para que compartilhe o tempo de 15 minutos. Obrigada. Bom dia a todos. Nós vamos fazer a apresentação de pé, como a gente fazia com todos os conselheiros de saúde. Essa experiência foi super rica no Rio de Janeiro. Posso dizer que foi a certidão de nascimento do CAL Saúde, porque, na época, existia apenas um centro de apoio operacional para toda a tutela coletiva, e, a partir desse projeto, foi setorizado, o CAL Saúde foi criado, é um centro de apoio específico. Então, vou pedir licença para a gente apresentar de pé. Onde é o outro microfone? Bom dia a todos. Doutor Antônio, eu queria primeiramente pedir desculpas, eu não sabia que a secretária tinha mandado isso tudo no currículo. Bom, enfim. Esse projeto de fomento ao controle social do SUS nasceu da experiência de... Vou sair do vento aqui, peraí. Nasceu da experiência de 4 promotores de justiça no Rio de Janeiro que atuavam com tutela coletiva da cidadania, em especial no interior do Estado. Nessas experiências, nós vimos quão profícua era a interação entre os conselhos de saúde e o Ministério Público. Por quê? É impressão minha ou está dando microfonia? Não, está não? Ah, então é impressão minha, desculpa. Bom, por quê? Como vocês sabem, os conselhos de saúde eles foram previstos na Constituição e regulamentados na Lei 8.142, como expressão da democracia participativa no Brasil, né? No nosso principal sistema de democracia, na democracia representativa, às vezes pode ocorrer de se padecer de legitimidade nas políticas públicas quando os representantes eles se afastam do interesse dos representados, né? Então, a democracia participativa seria um instrumento para a aproximação dos representados da política que lhes é destinada, né? Então, nesse sentido, os conselhos de saúde eles foram previstos como espaços institucionalizados para efetuarem o controle social das políticas públicas na área de saúde. E é uma experiência inovadora no Brasil. Por quê? É muito admirada por europeus e americanos que vêm ao Brasil e estudam o controle social do SUS, porque ele traz o usuário do serviço para... dentro da gestão, é o exercício de uma gestão compartilhada mesmo da política de saúde. Bom, só por isso vocês já podem imaginar o quão profícuo a gente percebeu que era a interação do Ministério Público com os conselhos de saúde e, por isso, nasceu esse projeto como um instrumento de fortalecimento mesmo da democracia participativa, né? Os conselhos de saúde eles são compostos por prestadores de serviço,
por trabalhadores do setor saúde e por usuários do SUS. Percebam que 50% dos membros do Conselho obrigatoriamente têm que ser usuários do SUS, né? Ou seja, os destinatários da política que é concebida. Eles têm um poder propositivo, deliberativo, fiscalizatório e de controle da política que é implementada, de todo o ciclo de formulação da política, desde o seu planejamento até a sua execução, né? Então, entre as atribuições do Conselho estão, né, fiscalizar o fundo de saúde, propor, né, fazer proposições ao plano de saúde, apreciar a movimentação de recursos financeiros do Sistema Único de Saúde em âmbito municipal, estadual e federal, e pronunciar conclusivamente em relação aos relatórios de gestão apresentados pela Secretaria de Saúde. Não era incomum que a gente recebesse conselheiros de saúde falando que recebiam os relatórios de gestão dos secretários de saúde um dia antes do término do prazo, e eles não tinham conhecimento nenhum em relação a isso e eram sempre ameaçados. Ou vocês aprovam, ou a gente vai ter que cortar, o recurso do município vai ser cortado e os usuários é que vão sair perdendo. Então, a todo tempo a gente recebia relatos dos usuários de saúde em relação à dificuldade que o gestor tinha de dividir o poder que é previsto na Constituição na gestão compartilhada do Sistema Único de Saúde. Isso não nos surpreende, porque a nossa democracia, considerando que o padrão, né, das instituições é secular, a nossa democracia ela ainda é muito jovem, né? Ela tem um pouco mais de 20 anos, ela ainda é muito jovem e a gestão compartilhada de uma política pública, da política de saúde, ela implica o rompimento de valores que ainda são muito arraigados na cultura brasileira, que são patrimonialismo, elitismo, uma cultura ainda muito oligárquica na política. E é por isso que a gente entendeu que o Ministério Público tinha que se aproximar dos conselhos de saúde com um mecanismo de empoderamento, como uma forma de empoderamento desses conselhos, né? Então, essa é a motivação principal do projeto. Denise vai falar sobre o escopo. Então, o que nós percebemos? Nós, como promotores do interior, que trabalhávamos na cidadania, com uma série de questões, não só saúde, mas também transporte público, improbidade administrativa, corrupção, nós percebemos que os conselheiros de saúde eram aqueles os principais legitimados para nos dizer quais eram as prioridades dentro da política de saúde que mereciam atendimento pelo Ministério Público. E aí nós percebemos que foi um aprendizado enorme para os promotores de justiça até racionalizar a sua atuação naquela promotoria de 800 inquéritos, 500 inquéritos civis, ouvir esses conselheiros e saber qual era a política pública de saúde que estava sendo planejada naquele município e conferir legitimidade social ao nosso trabalho de promotor de justiça. E por isso que a gente diz que, sempre para os conselheiros de saúde, a gente está habituado a fazer a palestra para eles, que o Ministério Público, com todas as suas garantias e prerrogativas, sendo aquele que destina as ações civis públicas ao judiciário para estruturar a política pública, que fiscaliza o gestor da política pública, precisaria desse braço que é o Conselho de Saúde para nos dar as demandas principais de saúde daquele município e os problemas, né, que os usuários de saúde enfrentavam dentro do sistema, né? Eles teriam o nosso braço ali como um braço de apoio mesmo e uma fiscalização coordenada entre os promotores de justiça e os conselheiros de saúde. E foi por isso que aproximar, né, o Ministério Público dessas questões locais foi muito importante ter esses espaços institucionalizados de democracia para fortalecer a própria atuação do Ministério Público. E o público-alvo que nós, na verdade, atingíamos com esses eventos, eram eventos disseminados em todos os municípios, nas regiões de saúde. Nós percorremos 89 municípios do Estado do Rio de Janeiro, um total de 92 municípios. Nós reuníamos conselheiros municipais, gestores. Então, muitas vezes, gerava o constrangimento ali dos conselheiros estarem denunciando os gestores na frente dos promotores de justiça, mas era muito interessante ver essa tensão entre eles, e os membros do Ministério Público locais, né, os promotores com atribuição para atuar no caso, que muitas vezes davam transparências também às suas ações, aos resultados dos inquéritos civis, ao que aquelas representações geraram de investigação e ação, e por isso foi muito importante, mas quem coordenava era o Centro de Apoio Operacional, ainda com um assessoramento técnico da nossa perita, de uma perita médica, que dava noções do Sistema Único de Saúde para esses conselheiros e para os gestores. Pode passar para a gente seguir. Bom,
falar dessa parte? Então, a gente elaborou alguns recursos para disseminar as informações, como essa cartilha, que a gente pode passar depois para circular entre os senhores. Nós fizemos uma cartilha, né, que seria assim, um instrumento mais didático para ser distribuído. Nós distribuímos 1.600 cartilhas, onde a gente primeiro apresenta a instituição, o Ministério Público, porque muitos dos usuários, né, do SUS, eles não tinham muita ideia, dos conselheiros de saúde não tinham muita ideia como demandar ao Ministério Público, qual era a nossa atribuição. Então, a gente primeiro apresenta o Ministério Público na cartilha, depois a gente expõe noções básicas do SUS, especialmente com foco na atenção básica, que seria a competência municipal. E depois a gente fala um pouco sobre os conselhos de saúde, dando sugestões de atuação para os conselheiros, falando sobre direitos e deveres que eles têm como agentes públicos, né? É, e nesse ponto era interessante, porque a gente conseguia passar algumas orientações daquilo que não era, daquilo que poderia prejudicar a própria autonomia desses conselheiros perante os gestores de saúde. Então foi muito importante para eles também se conscientizarem da relevância da função deles e dos direitos e deveres deles no momento de fazer uma vistoria numa unidade, no momento de receber um cidadão para uma denúncia? Bom, essa cartilha era distribuída em encontros regionais, nas regiões de saúde, que reuniam os conselheiros de todos aqueles municípios e os promotores de justiça. Nesses encontros, a gente fazia a exposição do que está escrito, a gente fazia oral, depois abria para debates, o que era um momento muito importante para que os conselheiros pudessem se manifestar e o promotor local também da transparência da sua atuação, como o Denise falou, falando sobre as investigações que estavam em curso na promotoria. E a gente também fez um treinamento em duas regiões do estado, na Baixada Fluminense e na Baixada Litorânea, para os conselhos de saúde poderem fazer vistorias em unidades de saúde. Então, a gente desenvolveu um instrumento com os médicos que atuam no Ministério Público, pautado na Política Nacional de Atenção Básica, para que esses... Opa, acho que eu já estou passando muita coisa. Para que eles fossem capazes de fazer vistorias em unidades básicas. Então, se o conselheiro desejasse visitar um posto de saúde, ele saberia qual a estrutura básica daquele posto, né? Bom, então, as fases do projeto. São os encontros regionais, como a gente falou, com os conselheiros municipais, onde a gente teve a distribuição da cartilha. Os gestores locais e os promotores de justiça faziam parte desses encontros. Era uma oportunidade muito interessante da interação dos órgãos, né? Ministério Público, gestor e conselho de saúde. A gente fez essa capacitação nessas duas regiões para vistorias em unidades básicas de saúde. A gente fez uma capacitação dos promotores de justiça através de uma palestra com o presidente do Fundo Nacional de Saúde, para que os promotores pudessem fazer a fiscalização dos fundos municipais de saúde. A gente distribuiu modelos de recomendação, né, sobre a questão da presidência do conselho. Estou terminando. Porque a gente verificou em que onde muitos municípios o presidente do conselho era o secretário de saúde, em muitos municípios o promotor de justiça percebia o quanto isso gerava uma cooptação do conselho, porque o presidente do conselho é que controla a agenda do conselho. Então, nesses municípios onde o promotor conseguia verificar isso, normalmente é trazido pelo usuário, né? Onde o promotor poderia verificar que não existia uma independência, uma autonomia do conselho em relação à gestão, o Ministério Público expedia recomendações para que a presidência do conselho pudesse ser democrática, ou seja, eleita em plenário pelos conselheiros de saúde. E a gente vai falar, ao final, a gente fez o monitoramento dos indicadores do funcionamento dos conselhos municipais de saúde. Bom, como? A gente fez circular nos 92 municípios este instrumento de avaliação, no qual a gente usou indicadores que não foram formulados por nós. Em 1997, a Escola Nacional de Saúde Pública, da Fiocruz, desenvolveu, através de uma pesquisa encomendada pelo Ministério da Saúde, eles desenvolveram indicadores de autonomia dos conselhos de saúde. Essa pesquisa foi uma pesquisa nacional, que foi feita em 97, e nós pegamos esses indicadores e aplicamos no nosso estado em 2012. Então, nós fizemos rodar esse instrumento de avaliação, no qual os conselheiros, que foi acolhido pelo Grupo Nacional de Direitos Humanos,
para ser replicado em todos os ministérios públicos, no qual os conselheiros respondem vários dados que depois, compilados, geram indicadores, e foi o que a gente fez no final de 2012, 57 conselhos de saúde dos 92 responderam a esses questionários, nós conseguimos compilar os dados e gerar alguns indicadores que eu vou mostrar aqui. Por exemplo, quantos conselhos elegiam o seu presidente em plenário dos 57? Quantos definiam diretrizes para o Plano Municipal de Saúde? Quantos tinham articulação com o Ministério Público? E a articulação com o Ministério Público é um indicador de autonomia que a Fiocruz encampa, né? Quem tinha apoio administrativo? Outros indicadores que são monitorados? Quem tem sede, qual conselho tem sede, acesso à internet, resoluções homologadas pelo prefeito e descumpridas também pelo prefeito, pelos gestores, análise dos relatórios de gestão, proposições ao plano de saúde, vistorias realizadas em unidades de saúde e a composição paritária que eu falei aqui no início, né? Bom, lições aprendidas. Aí a gente já está para a conclusão mesmo, né? A gente colocou como lição assim, a necessidade do Ministério Público estreitar os laços com os conselheiros. Em todas as políticas públicas existem conselhos. O SUS não é uma novidade, né? Isso é uma tendência nacional. Em todas as leis, a forma de instrumentalizar a democracia participativa é através de conselhos gestores. E nós percebemos que era muito importante os promotores estreitarem esses laços para evitar essa atitude voluntarista, personalizada do promotor de justiça, que muitas vezes está lá isolado na sua comarca, e não tem essa legitimidade social que é buscada junto desses espaços, né, de democracia participativa. Nós percebemos também que a participação da sociedade era importante para o planejamento do SUS, para o controle das políticas públicas, e que, quando os conselheiros se sentiam empoderados, eles realmente tensionavam as agências estatais para que aquilo se tornasse efetivo, aquelas políticas que eles definiram nesses espaços. E percebemos também que, muitas vezes, os usuários, por não terem um conhecimento técnico sanitário, eram aqueles que mais tinham dificuldade de se manifestar, tinham vergonha mesmo de falar em público, dentro dos conselhos de saúde. Então, quando o Ministério Público empodera eles, né, mostra que é um braço que vai ajudá-los e que vai fiscalizar também a política ao lado deles, foi muito importante perceber como eles passaram a cobrar mais do gestor e se tornaram até mesmo um elemento de referência para a própria sociedade civil, né, como controle social. E a percepção também de que, a partir dali, era possível dar transparência, publicidade, a forma de gestão do Fundo de Saúde e desses recursos que são planejados pelos conselheiros. Bom, resultados alcançados, né? A gente conseguiu perceber um fortalecimento da interlocução do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro com os conselhos de saúde. Nós tivemos interlocução com um total de 903 conselheiros presentes nos encontros regionais, representantes de 89 municípios, dentre os 92 que nós temos no Estado do Rio, né? Fizemos a capacitação e o empoderamento de conselheiros de saúde e membros do Ministério Público, distribuímos 1.600 cartilhas, fizemos a consolidação e a divulgação dos indicadores de funcionamento de 57 conselhos municipais de saúde, fizemos a capacitação de 13 municípios da Baixada Fluminense para vistorias em unidades básicas de saúde, aqui faltou também a Baixada Litorânea, né? 4 da Baixada Litorânea. Fizemos o estabelecimento de um processo, influenciamos, na verdade, o projeto influenciou no estabelecimento do processo eleitoral para a presidência dos conselhos de saúde dos municípios de Volta Redonda, Petrópolis, Valtoaí, Barra Mansa e Rio Claro. E esse projeto foi aprovado, né, como modelo de atuação no Grupo Nacional de Direitos Humanos do Conselho Nacional de Procuradores Gerais. E a conclusão é essa: esse era um cartaz que nós utilizávamos em alguns cursos. Nós tínhamos assim uma logística de distribuir esses cartazes por todas as unidades de saúde dos municípios. E ali a gente convocava, na verdade, assim, solicitava que a população, os usuários, os trabalhadores do SUS participassem do conselho, não propriamente dos nossos encontros somente, mas das próprias reuniões dos conselhos de saúde. E aí a conclusão é: o controle social, através dessa participação da sociedade, é um instrumento valioso de prevenção à malversação de recursos públicos. São eles que estão na ponta e vendo aonde o dinheiro não está sendo aplicado com eficiência. É um incentivo a esse controle planejado da política de saúde e que é importante a abertura do Ministério Público para um diálogo mais qualificado com os gestores e com aqueles que são beneficiários dessa política pública tão importante. Bom, é basicamente isso. Obrigada, muito obrigada. Queremos agradecer às duas colegas do Ministério Público do Rio pela apresentação, né, sintética, mas muito elucidativa, do seu projeto, né, que obteve a segunda colocação.
Queria ver se algum colega presente no recinto gostaria de fazer alguma indagação. Foi tão lúcido, né? Foi tão objetivo, tão claro que realmente... Exato, nos esclareceu bastante. Eu só tenho a congratular, sobretudo porque os resultados estão visíveis, né? Estão palpáveis, né? Então, mais uma vez, rendendo aqui os justos encômios à atuação das nossas duas colegas, Denise da Silva Vidal e Carla Carruba, eu passo inicialmente para a doutora Denise Vidal um certificado, né, pela apresentação, prometendo que providenciaremos da doutora, né, Denise, Carla também, tão logo seja possível, nós já estamos providenciando. Tá? Muito obrigado pela apresentação e parabéns. Nós vamos ter a sequência aqui, esclarecendo que a nossa colega doutora Maria Clara Barros Noleto, devido à viagem dela, ela teve que se ausentar e, portanto, não estará conosco na continuidade, mas deixou um forte abraço aí para todos. Em seguida, nós vamos ouvir o nosso colega do Ministério Público do Paraná, o doutor Eduardo Augusto Salomão Cambi, com o projeto Movimento Paraná Sem Corrupção. Também nós vamos rapidamente... infelizmente, não consta aqui. Eu peço, então, para que o colega... a nossa assessoria não obteve aqui o currículo vitae do doutor Eduardo. Eu peço que ele se apresente, né, com as suas... Naturalmente, já é um membro do Ministério Público, já está muito bem apresentado, mas a sua experiência profissional, aí, participação em grupos, se fosse possível, brevemente nos expor, e em seguida já poderá também fazer sua apresentação. Obrigado. Bom dia a todos. Primeiro, conselheiro Antônio Duarte, é um prazer estar aqui com vocês, integrar esse seleto grupo de pessoas que está sendo premiado, né, nesse evento, poder compartilhar a mesa com colegas tão valorosos e vocacionados, e dizer que o Movimento Paraná Sem Corrupção, ele parte da premissa que o Brasil é um país extremamente corrupto. A Transparência Internacional coloca o Brasil entre 180 países pesquisados na 79ª posição entre os países menos corruptos do mundo. Então, estima-se que no Brasil nós desviamos cerca de 130 bilhões de reais todos os anos por causa da corrupção. 2,3% de todo o produto interno bruto do Brasil é desviado para a corrupção. Corrupção que falta na implementação das políticas públicas, na efetivação dos direitos fundamentais sociais. Como que nós combatemos a corrupção? Pelos meios tradicionais da repressão da corrupção, repressão do crime, da improbidade administrativa, com um desgaste extraordinário, porque são investigações difíceis, são processos que demoram muito tempo no judiciário e nem sempre os resultados são favoráveis à sociedade. Porque, na maior parte das vezes, a gente não consegue recuperar a quantidade do dinheiro público que foi desviada. Ou, muitas vezes, os processos terminam com a prescrição, enfim, a gente não consegue fazer com que esses recursos desviados da corrupção melhorem a qualidade dos serviços públicos no país. E a outra vertente de combater a corrupção é através da educação. A educação para o exercício da cidadania. O foco do Movimento Paraná Sem Corrupção é a formação do cidadão. Paulo Freire dizia que a educação é a capacidade de ler a realidade politicamente. Então, quanto mais nós investirmos na cidadania, nós acreditamos que vamos diminuir a corrupção. Da mesma forma que os colegas do Rio de Janeiro apostaram no controle social, a gente acredita que a corrupção é inversamente proporcional à cidadania. E a gente tem um longo caminho aí para consolidar a cidadania no Brasil. O Rubem Alves, né, falecido recentemente, ele dizia assim, que o fundamento da democracia é a educação. Porque as pessoas, enquanto não souberem pensar, vão continuar escolhendo mal e nós vamos continuar tendo como gestores, como governantes, pessoas que não têm capacidade para cuidar da coisa pública. Se é assim,
Nós, desde 2012, nós fazemos um conjunto de esforços para dotar o promotor de justiça lá na ponta de instrumentos para que ele possa sair do seu gabinete e ir até a escola pública, e ir até a associação de bairro, de ir até a associação comercial e poder articular aquela localidade em prol da cidadania. É um trabalho difícil, porque o promotor ele já está assoberbado com uma série de atribuições, e você pedir para ele mais alguma coisa, realmente você tem que trazer algo muito consistente, porque senão ele não adere a esse tipo de projeto. É fácil fazer vídeo, é fácil fazer cartilha, agora fazer o promotor se engajar nesse tipo de atividade é difícil. Então, o desafio é esse. E quem faz esses projetos, né, Pedro? Você que é um vencedor aí de Novare, né, uma pessoa que é um multivencedor, né, sabe que se você tem uma boa ideia, mas não consegue disseminar isso no teu Ministério Público, acaba tudo para você fazer, né? E o resultado é um resultado pequeno. Então, qual foi a estratégia que nós adotamos? Primeiro, claro, os modelos, né? Um guia da cidadania, uma campanha nas redes sociais, vídeos institucionais, material para o colega poder trabalhar. Mas não basta isso. O importante mesmo é convencer eles a fazer. A gente percebe que os mais novos, eles estão mais abertos, estão sendo moldados ainda na carreira. Então, a gente apostou nisso. A gente tem um curso lá de ingresso para os promotores em estágio probatório. Eles têm que fazer 360 horas de curso. E nós propusemos que uma parte desse curso, ao invés de ele receber o conhecimento, ele teria que passar o conhecimento para a comunidade. Então, 45 horas desse curso, ele pode substituir, ao invés de assistir palestra, coisa que nem sempre ele gosta, e também custa caro para a administração superior levar as pessoas para Curitiba, para a capital, ou para um grande centro. Então, ao invés de ele ouvir palestras, ele é que promove as palestras na comunidade. Então, nós temos lá 32 núcleos regionais de educação. Nós fizemos uma parceria muito forte com a Secretaria de Educação, porque também nós verificamos que não basta só o promotor chegar lá, falar meia hora, 40 minutos e ir embora. Isso é muito pouco. Então, a Secretaria de Educação desenvolveu para o ensino médio, então, para aqueles que estão no primeiro, segundo e terceiro ano do ensino médio, planos de aula para disciplinas de filosofia, história, filosofia, história, sociologia e português. Os professores trabalham o conteúdo do Guia do Cidadão, que é democracia, política, cidadania, eleição e voto. E o Ministério Público vai na escola para conversar depois com os alunos. A ideia não é só melhorar a qualidade do voto. O voto consciente é uma das preocupações, mas a ideia é ampliar os espaços da democracia. Então, a gente incentiva muito a questão desde a representação de turma, passando pela criação dos grêmios estudantis, até chegar na participação da comunidade nos conselhos escolares. E no Paraná, não sei se é uma realidade nos outros estados, as escolas públicas, os diretores das escolas públicas são eleitos e os alunos e os pais também votam nessas eleições. Então, a gente através dessa ampliação do espaço democrático da escola, a gente faz entender a eles que a cidadania é importante. E nessa cartilha, então, traz, além dessas questões que eu já falei, a importância dos portais da transparência, a importância do orçamento participativo, a importância da lei de acesso à informação. É claro que o ideal seria que a gente já partisse por orçamento participativo, mas a experiência nos mostra que a gente precisa dar um passo de cada vez. E a gente quer chegar lá ainda, trazendo a comunidade para discutir o orçamento. Mas a gente entende que nós não estamos maduros ainda o suficiente para chegar nesse estágio. Complementando o projeto, nós
fizemos mais de 400 parcerias estaduais e municipais. Nós estivemos, o ano passado, com 75 mil alunos, e no ano de 2002, nós estivemos com mais de 100 mil alunos. Então, esse projeto, em 2 anos, alcançou, não tem os dados esse ano, porque nós não concluímos ainda. Mas nós já fizemos, então, mais de 300 parcerias com rádios locais, clubes de futebol, associações comerciais, ou seja, a articulação da sociedade capitaneada pelo Ministério Público. E esse ano, então, nós temos uma experiência nova, que é expandir os espaços também de democracia para as câmaras mirins, uma parceria que a gente fez com a Associação dos Vereadores do Paraná. Então, levar essa experiência para as câmaras municipais, fazendo com que o aluno aprenda em sala de aula, mas vivencie a experiência do parlamento e se apropie desse espaço, que é um espaço do povo. E também agora, esse é o primeiro ano que nós vamos fazer isso, as 32 ideias para mudar o Paraná, uma em cada núcleo regional de educação, que são 32, o professor e o aluno vão receber uma passagem para Curitiba, onde vão ser recebidos pelo Procurador-Geral, vão ter uma palestra sobre o Ministério Público em Curitiba, vão ser recebidos pelo Governador do Estado, pelo Presidente do Tribunal e vão ser recebidos pela Assembleia Legislativa. E os 5 melhores, as melhores ideias para mudar o Paraná vão ser debatidos diretamente lá no Parlamento. Com isso, então, a gente quer educação para o exercício da cidadania. A gente vê no contato direto com os alunos que eles precisam daquele empurrãozinho. Os professores são muito parceiros, eles gostam muito de ver o Ministério Público dentro da escola e os alunos eles acabam produzindo, e daí vai da criatividade do promotor em cada localidade, muitos promovem concursos de redação, outros promovem concursos de vídeos, outros promovem concursos de jingles, e a gente vê que o resultado disso é muito positivo. A gente tem uma página na internet onde a gente divulga essas ações, tanto dos colegas, e isso também motiva o colega a fazer. Também tivemos uma parceria com a Corregedoria. Cada ano a gente firma metas. Esse ano, por exemplo, ele tem que dar 3 palestras, fazer uma ação de mídia, documentar o trabalho. Se ele fizer isso, nós que somos o coordenador geral, apreciamos esses resultados e encaminhamos para a Corregedoria, que coloca isso em ficha funcional. Então, esse é um outro estímulo que nós conseguimos. Então, por enquanto, e a gente está aberto à criatividade, conselheiro, né? Então, foi no curso de ingresso, substituindo horas por horas que ele teria que fazer de curso por horas de atividade na comunidade, a ficha funcional e também o registro das ações, porque os colegas gostam de ver o seu trabalho na página do Ministério Público, e isso é importante. É uma forma de reconhecimento. E, claro, a gente está sempre querendo outras soluções para motivar o colega. Isso foi tão importante, conselheiro, colegas, que o ano passado, quando nós sofremos lá a iminência de votar em a PEC 37, essa proatividade dos colegas, o ano passado 98 colegas participaram desse projeto. Nós éramos 690, sendo que 108 são procuradores de justiça. Então, 98 é uma parcela muito significativa do Ministério Público do Estado do Paraná. E nós aproveitamos esse contato para fazer a campanha contra a PEC 37. E isso foi muito bacana, porque a sociedade, ao mesmo tempo que buscava combater a corrupção, ela defendia o Ministério Público e via que o Ministério Público não estava encastelado nos gabinetes refrigerados. Ele estava lá, na escola, sentindo os problemas da educação no Brasil, sentindo como poderia estar junto com os professores, com os educadores, para promover outros direitos que não só o direito da cidadania. Então, eu agradeço a sensibilidade do Conselho Nacional, e a oportunidade de estar expondo essa boa prática, e estamos à disposição lá no Paraná. Nós temos um site paranasemcorrupção.org.br que pode ser visitado. E só para concluir, nós também, nesse tripé de parcerias, a gente fez uma forte parceria com a imprensa, então, para divulgar
essas ações do Ministério Público. Então, esse é eu acho que é o melhor marketing institucional. Mostrar que a gente está lá na comunidade, que a gente está lá ouvindo os alunos e tentando levar um pouco da nossa experiência para as escolas públicas do Paraná. Queria cumprimentar o Dr. Eduardo Augusto Salomão Cambi, que com muita objetividade e clareza, né, fez a sua exposição também, e abrir para que algum colega, se eventualmente queira fazer alguma indagação, duas inscrições apenas, porque o tempo é limitado, né? Então, pedir, por gentileza, passar primeiramente aqui, primeiro as ladies, né, depois o nosso... por favor. Eduardo. Eduardo, parabéns, tá? Eu sou de Minas Gerais. Eu só senti de não estar passando os slides até para a gente verificar. Você falou de algumas parcerias que você fez e a questão também de se ampliar para o orçamento. Porque eu vejo de uma necessidade, né, da sociedade se apropriar do conhecimento do ciclo orçamentário. Então, minha pergunta, você tem uma parceria também com as duas casas legislativas, já que pelo Estatuto da Cidade, né, e pelo... o controle social que deve ser feito pela população, essas duas casas, elas estão obrigatoriamente, né, que cumprir o calendário constitucional de todo o ciclo orçamentário, LDO, LOA, o PPA, ter audiências públicas para essa finalidade. Vocês pensaram ou têm já essa parceria, inclusive para que as próprias casas legislativas façam os cursos para capacitar a sociedade para poder acompanhar? Bom, primeiro quero dizer que sou muito fã do Ministério Público do Minas Gerais, aprendo muito com os colegas lá, e também parabéns pelo prêmio, ontem eu acompanhei a sua fala até emocionada, foi contagiante. Eu quero dizer assim, que a gente primeiro está se apropriando de um espaço que é nosso, que pela primeira vez a gente está entrando na Assembleia Legislativa sem aquele viés de combater a corrupção no sentido de funcionários fantasmas, desvios de licitações que tem, e a gente sempre a relação é muito difícil. Para levar um projeto inovador e para fazer uma parceria, inclusive com a TV Sinal, que eles têm muito recurso, para a gente expandir isso através da TV deles. O projeto caminha no seguinte sentido, nós estamos agora numa fase interessante. Nós tentamos antes, com o Tribunal de Contas, com uma parceria com o Tribunal de Contas, obter esses dados, porque os prefeitos, nós temos 399 municípios, eles já alimentam, pela Lei de Responsabilidade Fiscal, o sistema. Mas, infelizmente, o Tribunal de Contas não nos passa essas informações. Ou, quando nos passa, é muito burocrático. A gente tem que, ainda que a gente tenha um e-mail para conversar com eles, não é fácil essa relação. Bem, por que que nós pensamos? Nós integramos a Assembleia Legislativa agora recentemente naquilo que a gente tem lá no Paraná, que é uma rede de gestão pública, e essa rede de gestão pública agora está caminhando para um portal social. Como que vai ser isso? Nós estamos desenvolvendo um software que a gente chama de DEPARA. O prefeito, quando manda os dados para o Tribunal de Contas, ele já está mandando diretamente para esse portal social, para que a gente possa, porque cada município tem um padrão de informação que é muito complicado você fazer essa compilação de dados. Então, a gente está montando um portal para o ano que vem, com dados uniformes, servidor, licitação, recursos da educação, recursos da saúde, e sem onerar demais os municípios, porque tem municípios que não têm estrutura para isso. Então, esse software vai permitir que esse portal seja construído. Por enquanto é uma faculdade, né? Mas a ideia é que a gente consiga, no âmbito do Legislativo, uma lei que, preservando a autonomia municipal, possa alimentar esse sistema. E daí o segundo passo, depois que nós tivermos esse sistema, é explicar esse sistema para os professores e para os alunos, para que eles possam ser parceiros do Ministério Público no controle social. Bom dia a todos, bom dia à mesa, bom dia doutor Eduardo. Meu nome é Alessandro Brandão, eu sou membro do Ministério Público do Estado do Maranhão. Eu sou titular de uma das promotorias de Imperatriz, que é a segunda maior cidade do Estado.
Nós estamos iniciando um projeto, não na área da corrupção como o seu, mas que envolve a adesão dos colegas. Eu sei que tu já falaste na tua fala sobre essa dificuldade e da habilidade que tem que se ter para conseguir essa adesão, mas eu queria, sendo até um pouco chato, que tu tecesse mais alguns comentários de quais foram essas estratégias desse projeto para conseguir essa adesão dos colegas, tendo em vista que sempre há o argumento da independência funcional, aquela coisa toda, e qual a estrutura que o teu projeto deu para os colegas conseguir aderir ao projeto e cumprir os objetivos dele, né? Foi falado que nós já temos muitas atribuições, de repente você chegar com mais uma atribuição, com mais um trabalho, isso para alguns colegas gera um desconforto. Então, qual foi a estratégia para vencer o argumento da independência funcional e a estrutura que eventualmente foi colocada para esses colegas conseguir alcançar os objetivos do projeto? Obrigado. Prazer. Veja, primeiro que o projeto tem que ser de todos. Se o projeto for do Eduardo, ou for do Pedro, ou for do Antônio, não dá certo. Então, a gente precisa construir o projeto junto. Então, a gente dá oportunidade para ouvi-los. E depois outro, como a gente dividiu o Estado em 32 núcleos, que são os núcleos de educação, a gente procura conversar com o promotor da educação ou o promotor dos direitos humanos, com aquele que já deve fazer algo em prol daquela causa. E conhecendo o perfil desses promotores, a gente opta, né, por daí conversar ou até visitar esse promotor e poder desenvolver junto com ele essa campanha, sempre preservando a liberdade, a autonomia que ele tem, dentro de determinados limites. Então, nós temos lá, por exemplo, um sistema de registro que é o PRO-MP. Então, ele tem que registrar obrigatoriamente, ele tem que fazer a ação de mídia, ele tem que quando sair do gabinete, bater a foto e escrever duas linhas o que ele fez. Isso é obrigatório. Mas o que mais ele pode fazer lá, isso vai depender da sensibilidade, da criatividade dele. E reconhecer isso, né, que depois que ele faz, a gente mostrar isso para os outros. Eu me lembro de uma colega agora que teve a percepção de levar um questionário para os alunos. Então, além de ela passar o conteúdo, ela queria também saber qual era a percepção dele sobre democracia, sobre política e sobre o próprio Ministério Público. E depois, aquela ideia foi tão boa que a gente espalhou isso para outros colegas. Então, sempre ter essa humildade de ver quem tem vocação para aquilo e as boas ideias fazer multiplicar para que todos se sintam parte do projeto. Agradecer mais uma vez ao colega Eduardo Augusto Salomão Cambi e, em nome do Conselho Nacional do Ministério Público, passar esse belo certificado aí, que é merecidíssimo, tá? E parabenizá-lo mais uma vez. Parabéns. Meus caros, dando sequência, portanto, ao nosso evento, nós vamos ter agora a satisfação de ouvir a doutora Andressa Cansado, que é do Ministério Público do Rio de Janeiro, com o projeto Núcleo de Apoio ao Sistema Prisional, NASP. O Cansado dela é com C cedilha, e conheço bem a Andressa. Ela é, na verdade, incansável, viu, gente? Posso testemunhar isso. Então, Andressa Duarte Cansado é promotora de justiça titular da 11ª Promotoria de Justiça junto à Vara de Execuções Penais do Rio de Janeiro, pós-graduada em Criminologia pelo Instituto Superior do MP, membro colaborador do Conselho Nacional do Ministério Público, comissão que trata do sistema prisional, segurança pública e controle externo da polícia de 2011 até a presente data, coordenadora do Centro de Apoio Operacional do MP, área de execução penal de 2011 a 2012, assessora criminal do Procurador-Geral de Justiça de 2009 a 2010, conselheira do Conselho Penitenciário do Estado do Rio de Janeiro de 2009 a 2010, e ela então vai nos apresentar aqui a experiência do Núcleo de Apoio ao Sistema Prisional, NASP. Bom,
bom dia, né, ainda a todos. Eu agradeço imensamente estar aqui de novo com vocês e a paciência de todos que estão nos ouvindo aí na plateia. Agradeço em especial ao Dr. Antônio Duarte pela acolhida e pelo trabalho aqui desenvolvido. É sempre bom receber uma gratificação, qualquer que seja, ser um finalista, porque é um incentivo a mais para você continuar tentando e trabalhando, né? Ontem também fiquei muito emocionada com as suas palavras, a colega de Minas Gerais. É exatamente isso, a gente se sente muito feliz, né? E gratificado. Bom, o NASP é um projeto, um núcleo, né, de apoio ao sistema prisional, que, na verdade, engloba dois projetos. Então, eu vou tentar ser assim, o mais rápido possível, falar bastante rápido, porque são dois projetos em um. Como é que eu passo assim? Quero que você passe, Denise. Obrigada. Então, existem duas questões que afligiam muito a gente, especialmente no Rio de Janeiro, né, que a gente vê uma criminalidade muito grande e excessiva. Então, nós pensamos em duas frentes de atuação para um combate a essa criminalidade. A primeira seria voltada para uma avaliação pormenorizada da execução da pena e processual, né, dos processos das diversas pessoas, dos presos, né, em geral, que a gente tem dentro do sistema. E a outra seria pensar uma melhora do sistema prisional e carcerário. Então, são duas coisas bem distintas. Uma voltada especificamente para um trabalho pormenorizado em relação àquelas chefias das organizações criminosas e, por um outro lado, a gente pensar uma forma de melhorar o sistema para a gente evitar justamente aquele ciclo da reincidência. Porque quando a gente pensa a criminalidade, a gente normalmente só pensa no bandido, no chefe da quadrilha, no chefe da organização criminosa. Quando, na verdade, a gente também tem que pensar no sistema prisional de forma melhorada para que a gente corte aquele ciclo de reincidência e daquelas pessoas que muitas vezes estão no sistema prisional numa primeira oportunidade e que acabam fazendo daquele sistema uma escola para virarem futuros chefes de organizações criminosas. Pode passar para mim? Então, a primeira visão que a gente teve foi pensar essa questão das facções criminosas. Elas atuam dentro e fora do sistema, isso já é notório, a gente sabe disso, e elas sempre buscam, né, especialmente em cidades grandes e metrópoles, trabalhar de forma, inclusive, bem organizada para ameaçar a nossa sociedade, né? Então, em razão dessa situação, muitos operadores dos direitos, legisladores, eles começaram a buscar algumas alternativas, né? Pensar alguma forma de enfrentar essa questão e essa realidade. Então, o que começou a surgir? Um endurecimento da legislação, que é algo que a gente vê todos os dias, a criação de legislação como o RDD, que é o Regime Disciplinar Diferenciado, criação de novos tipos penais e as transferências, muitas vezes, para essas unidades prisionais que são federais, que agora a gente tem, que são uma forma de afastamento daquela determinada pessoa do nosso sistema prisional, evitando o contato dele com aquelas outras pessoas que se encontram encarceradas. Isso, a gente começou a pensar que estava muito complicado de você avaliar quem era essa pessoa no trabalho em geral. Então, assim, a gente pensou em dar algum tipo de suporte para o promotor de justiça da ponta, porque às vezes você atua num processo criminal e você não sabe que você está tratando de um determinado chefe de organização criminosa. Você fala no processo do Antônio da Silva e você não sabe quem é Antônio da Silva. Muitas vezes, aquela pessoa que você está falando numa denúncia simples, às vezes até de um porte de arma, ela é, na verdade, uma pessoa que tem um controle enorme do tráfico de entorpecentes, por exemplo, numa localidade. E aquela sua denúncia, ela vai ser fundamental, por exemplo, para o promotor que está na ponta na execução penal. Uma denúncia pode, por exemplo, impedir um livramento condicional. Então, esses fatos, a gente começou a pensar da importância da gente avaliar quem era esse preso, quem era o líder da facção. E também trabalhar essa questão da transferência para a unidade federal. Quem pode ser transferido ou não para a unidade federal? Isso é uma avaliação que tem que ser feita com muita cautela, porque também, agora, no momento atual, a gente vive uma situação de transferência, assim, vamos falar desqualificada, a palavra não é a melhor, mas, enfim, uma transferência, assim, em massa para as unidades prisionais federais, que também deve ser evitada. E uma demora no retorno também dessas pessoas às unidades federais. Então, a gente pensou em avaliar quem é essa pessoa que a gente está trabalhando, quem é que a gente está atuando dentro do processo. E aí a gente começou a pensar algumas estratégias, né, especialmente coletas de extratos de inteligência, VEP completa, que na verdade é um documento que existe na vara de execuções penais do Rio, mas eu sei que em outros estados também,
que é a situação do histórico penal dessa pessoa, um acompanhamento dessa execução penal fora do estado do Rio de Janeiro, porque nós percebemos que muitos, muitos criminosos têm braços fora do estado do Rio, em outras localidades. Esse sistema push de cadastro, de processo, nós começamos a fazer o trabalho que, por exemplo, a doutora Maria Clara já tem menos em razão desse sistema que ela tem de inteligência, que nós não temos, então nós tivemos que nos valer mesmo da consulta processual em todos os estados, inclusive STJ, STF, para verificação dessa pessoa, e também começamos a traçar parcerias com juízes federais, com os MPs de outros estados, e ainda também com os ministros de STF e STJ. Nós pensamos, então, em formar uma comissão, pode passar para mim, essa comissão, ela teve vários integrantes, ela foi formada por pessoas que integravam a Secretaria de Segurança, MP, as inteligências, a Polícia Civil e a Secretaria de Administração Penitenciária. No Rio, nós temos duas secretarias, por isso que estão as duas ali, mas em alguns lugares são secretarias de justiça que atendem pelas duas, né, pelos dois lados da moeda, sistema e segurança de uma forma geral. Pode passar. Então, essa comissão, ela começou a ajudar a gente, o DEPEN também auxiliou o MPF e os Ministérios Públicos de outros estados, a trabalhar de forma a fazer a transferência de maneira adequada desses presos e, efetivamente, também impedir o retorno daqueles que necessariamente não podiam retornar para o Rio de Janeiro, por exemplo. Aí eu trouxe um caso específico, acho que não vou poder falar muito, mas se alguém tiver alguma dúvida, depois eu esclareço de forma mais detalhada. Quando a gente tem uma prorrogação de permanência de um preso que está numa unidade federal, é feita uma solicitação da VEP para o juízo federal. E o juízo federal, às vezes, indefere essa prorrogação. Até por desconhecimento de quem é aquela pessoa, por ela estar um tempo a mais dentro dessa unidade federal, o juiz entende por bem retornar, né, retornar o preso para o estado de origem. Então, a VEP acabou suscitando um conflito de competência, tá, através, por intermédio também, do Ministério Público do Rio, e acabou acontecendo que o STJ, isso foi para o STJ, porque existe uma regra de que, enquanto tiver pendente essa decisão, o preso permanece no estabelecimento federal, a legislação assim determina, e o STJ acabou determinando o retorno desse preso. Esse preso é o Choque, só para vocês saberem, o vulgo Choque, é Alexander de Carlos alguma coisa, mas a gente conhece ele como Choque. E, diante dessa situação, a gente sabendo que ele era uma pessoa extremamente perigosa e que não podia retornar para o Rio de Janeiro, essa comissão, pensando juntos, né, todos em conjunto, ajuizamos uma medida, no caso foi a PGE, porque o Ministério Público não poderia ajuizar essa medida perante o STF, então nós pensamos uma forma judicial e viável de impedir o retorno desse preso. Isso foi feito via PGE, com uma medida chamada suspensão de execução de decisão judicial, que foi pautada na Lei de Mandado de Segurança, de artigo 15 e parágrafos. Depois, se quiserem também, eu tenho o link ali toda com essa peça processual. E nós conseguimos que a liminar fosse deferida, fazendo com que aquele apenado permanecesse custodiado na Penitenciária Federal de Campo Grande. Então, esse foi um resultado concreto desse nosso trabalho em relação à comissão. Outro lado que eu disse para os senhores, né, do projeto, porque são dois em um, é a avaliação adequada das unidades prisionais. Eu sei que são muito distintos, eu não tinha muito tempo para explicar, então, se, por favor, fiquem à vontade para entender que o NASP é como se fosse dividido. Uma área toda trabalhando a questão do preso, individualização dele, e dando respaldo para os colegas para poderem trabalhar nos processos individualizadamente, de forma individual, e o outro tentando melhorias dentro do sistema prisional de forma inteligente e a longo prazo. São situações bem separadas. Enfim, então, com relação à avaliação das unidades prisionais, nós começamos a perceber que o promotor de justiça, o agente ministerial na ponta, ele não tem condições, inclusive técnicas, de entender o que aquela unidade prisional precisa em termos de melhora, o que a gente precisa trabalhar naquele lugar, como que a gente vai entrar com uma ação civil pública sem ter um respaldo técnico para uma ação, inclusive para uma liminar ser deferida dentro da vara de fazenda pública, por exemplo. Então,
a ideia foi chamar profissionais de outras áreas, psicologia, serviço social, médicos, engenheiros e arquitetos, para pensar esse sistema de forma mais profunda e respaldar o trabalho, especialmente dos promotores da tutela coletiva. Já foi um outro lado. Enquanto aquela parte de transferência trabalha com promotor de área criminal, execução e investigação, esse outro trabalho é voltado para a ponta da tutela coletiva. O NASP hoje ele já dispõe de uma psicóloga, uma assistente social, né, com vistas ao auxílio nesse trabalho de fiscalizações que a gente faz mensalmente dentro das unidades, inclusive fruto do trabalho aqui da Resolução 56, né, do CNMP. E nós contamos com algumas convênios, como a Fiocruz e o Conselho Regional de Nutrição. Também tínhamos uma parceria com a Vigilância Sanitária, que acho que ainda está sendo desenvolvida, porque a gestora do projeto, inclusive agora, é a doutora, a colega Glória e a colega Flávia, são as gestoras do projeto. Eu fui autora junto com o Arthur e o João, que já trabalhamos em outra oportunidade. Então, no momento atual, que eu tenho ciência é da permanência dos convênios com a Fiocruz, com médicos e sanitaristas também, e biólogos, e com o Conselho Regional de Nutrição. Deixa eu passar. A ideia seria fazer outros convênios, né, firmar outras parcerias para que o trabalho fosse desenvolvido, inclusive com relatórios que respaldassem o ajuizamento dessas ações civis públicas. Para vocês terem ideia das fases do projeto, o primeiro foi criado o Centro de Apoio de Execução Penal, também específico, tal como as meninas comentaram, não existia uma tutela de saúde, também não existia um centro de apoio específico em matéria de execução penal. Depois veio a criação do NASP, como um órgão administrativo vinculado, tá, por meio de resolução. Depois a gente começou a trabalhar dentro desse NASP com uma psicóloga, uma assistente social, e aí nós já bolamos depois um convênio com a Fiocruz e o CRN, e ao mesmo tempo trabalhamos com essa comissão, que num primeiro momento ela foi informal, em razão da dificuldade que nós tínhamos de formalizar a comissão com as inteligências, com setores de inteligência, por exemplo, o SISPEN, que é o setor de inteligência penitenciária, e a CSEG, que tem o setor de inteligência, porque os órgãos de inteligência não firmam convênios com centros de apoios operacionais. Então, essa parte, inclusive, do NASP, depois ela foi transferida para a inteligência do Ministério Público para que pudesse ser dada uma maior eficácia a essa avaliação do preso e para que fossem recebidos os extratos de... Obrigada. Bom, de qualquer forma, o que a gente conseguiu com isso? A gente conseguiu realmente, efetivamente, né, o trabalho, a gente começou a perceber que foi concretizado, porque várias ações civis públicas foram ajuizadas com base nesses laudos técnicos desses outros profissionais. E, ao mesmo tempo, a gente percebeu que, de certa forma, hoje, dentro do sistema, a gente vê uma melhora de pequenas coisas. Se você vai no sistema hoje, dentro de uma unidade prisional, e está faltando um reparo, o próprio servidor já comunica a direção, já trabalha com a Secretaria de Administração Penitenciária, para que haja aquela reforma rápida do sistema, para evitar algum tipo de ajuizamento de ação civil pública. No Rio de Janeiro, a gente conseguiu várias ações, eu não sei se eu consigo acessar aquele link ali, a gente tem, assim, enfim, uma série de ações civis públicas, inclusive na área de saúde, porque também nós conseguimos duas promotorias depois desse trabalho do NASP. Isso foi interessante colocar, que o NASP foi criado primeiro em razão da demanda. Nós não conseguimos criar uma promotoria específica de tutela coletiva na área, e em razão desses relatórios, dessas fiscalizações, nós pressionamos internamente e acabou que os colegas, né, e também o Conselho Superior do Ministério Público, o próprio Procurador-Geral de Justiça, entendeu a necessidade da criação de promotorias específicas de tutela em matéria de sistema prisional. Nós temos hoje só duas, mas isso já é um grande avanço para quem há poucos anos não tinha nada. Hoje nós temos, então, uma promotoria de tutela coletiva do sistema prisional na área de saúde e uma promotoria de tutela coletiva de saúde, de sistema prisional em direitos humanos de uma maneira geral. Então, com isso, nós conseguimos nós conseguimos o ajuizamento de uma cerca de 20 ações e vários procedimentos ainda em andamento, né, todos respaldados nesses laudos relativos aos peritos que nós conseguimos trabalhar aí junto do NASP. Muito obrigada a todos. Tentei ser rápido. Obrigada. Eu queria
Agradecer imensamente à doutora Andressa Duarte Cansado, uma colega que, né, tivemos a oportunidade de, por breve espaço de tempo, atuar junto à comissão, né, do sistema prisional, inclusive ter a experiência de percorrer Bangu, de visitar, onde ela é gritada, né, pelos reclusos lá, doutora Andressa, doutora Andressa, significa que está sempre atuante, está sempre presente, né? Então, o trabalho que ficou aí mais do que claro se revela totalmente proativo, engajado, e isso é que nos enche de orgulho. Eu queria abrir, conforme fiz em relação aos outros que expuseram, para alguma indagação dos colegas. Pois não. Colega de Minas aqui, Minas sempre está enriqueta. Estou cheia, né? Cheia de muitas indagações, até porque eu já fui promotora criminal. Só vou pedir para a colega, se puder ser breve, só para a gente poder aproveitar. Andresa, eu gostaria de saber uma informação. Dentro dessa proposta, desse trabalho, existe uma preocupação de acompanhar a execução orçamentária dentro da execução penal? Porque um exemplo que a gente tem, por exemplo, em Minas Gerais, é um montante de recurso que é destinado, né, nos orçamentos e não são executados, e nós nem sempre acompanhamos a execução. E um trabalho dessa natureza, né, eu acredito que ele teria uma necessidade. Queria saber como que você pensa, né, sobre esse tema. Nós, inclusive, sabemos lá na execução, né, de diversos valores disponibilizados pelo próprio DPEM e que não são efetivados, e a gente muitas vezes não entende por quê. Eu acho que o mais importante com a criação do NASP, enfim, todos esses outros profissionais, foi justamente dar um respaldo em todos os sentidos. Na área orçamentária, especificamente, nós não pensamos em nenhum técnico especializado. O que nós pensamos foi que o colega da tutela teria, né, assim, argumentos e outros tipos de laudo para respaldar a ação civil pública dele. E também nesse sentido que a gente conseguiu, né, criar essa promotoria, porque não existia uma promotoria específica sequer para olhar qualquer relação de construção ou de dinheiro ou de verba federal, especialmente, né, porque a federal é que mais difícil para a gente conseguir dentro do Estado um projeto. Por onde estava indo essa verba? Para onde estava indo essa verba? E agora, pelo menos, a gente tem esse promotor, né, que trabalha nessa área e que pode, eventualmente, até ajuizar a ação no sentido de uma cobrança, né, ou de entender por onde é que, por que o dinheiro não chegou. Muitas vezes o dinheiro também é retido na Caixa Econômica e nós ficamos sem acesso a ele por questões práticas mesmo, né? Por exemplo, não foi atendido um determinado tópico daquele projeto e a Caixa Econômica, então, veda o encaminhamento de dinheiro para o colega. Então, não, mas eu acho que fica aqui essa sugestão. Talvez fosse interessante realmente que o NASP também tivesse algum técnico nessa área orçamentária, tá? Em que pese a gente tem lá no Rio, né? Nas outras áreas. Fala. Ai, foi ajuizada uma ação civil pública pela Promotoria de Saúde Prisional, sentido de garantir esses recursos federais e estaduais num fundo único para que o promotor pudesse fiscalizar. E foi a partir desse trabalho da Andressa, né, do NASP, que foi possível ter um promotor com esse olhar realmente específico, especializado, porque as portarias interministeriais elas foram revogadas, foram agora criadas novas portarias, aí essa promotora, né, titular de lá, está tendo esse olhar mais especializado nessa área. Agora, vamos falar a verdade, é que a doutora Anabelle é muito boa também promotora, então ela ajuizou a ação, com certeza, estudando muito sobre a questão, mas eu acho que seria interessante talvez ter um técnico nessa área mesmo, né, orçamentária, para a gente conseguir trabalhar melhor esses recursos. Obrigada. Bom, dado o avançado da hora, tenho que repetir, nós vamos passar às mãos da doutora Andressa Cansado este certificado que materializa a admiração e o reconhecimento do CNMP pelo trabalho valoroso que ela vem desempenhando e pelo projeto que acaba de nos apresentar, Núcleo de Apoio do Sistema Prisional. Parabéns, minha querida, mais uma vez. Vamos, então, agora para a nossa última apresentação. E, para tanto, nós vamos convidar o doutor Pedro Colaneri Abiesab, do Ministério Público de Rondônia, com o projeto Segundo Concurso Cultural de Vídeos de Curta-Metragem, Vote Consciente, Transforme o Mundo. Me parece que não tem tema mais oportuno do que esse,
já que estamos, né, às vésperas aí de decidir o nosso destino aí em relação ao chefe, ao próximo chefe do Executivo. O doutor Pedro Abi Essabi, ele é graduado em Direito pela Universidade de São Paulo, a famosa USP, mestre e doutor em Direito pela não menos famosa Pontífice Universidade Católica de São Paulo, é promotor de justiça, membro do Ministério Público do Estado de Rondônia desde 2002, membro do Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, GAECO, desde 2010, diretor do Centro de Apoio Operacional da Defesa do Patrimônio Público do Ministério Público de Rondônia, 2010 a 2012, e ganhador do Prêmio Inovare 2013 na categoria Ministério Público pela prática Estratégia Estadual de Combate à Corrupção, ECO. É aqui que eu agora estou me lembrando de onde eu o conhecia. Eu falei, esse rosto não me é estranho, mas é que eu vi na televisão Passos Ganhadores, né? Não, mas pelo, né, o êxito, né, do seu, né, do, da sua prática, Estratégia Estadual de Combate à Corrupção. É um tema sempre recorrente, aliás, né, Pedro? Então, ele também foi secretário executivo do Grupo Nacional de Combate às Organizações Criminosas, GNCOC, desde 2012. Foi, portanto, meu colega no GNCOC. Então, eu passo a palavra para ele, desejando sucesso. Obrigado, conselheiro. Conselheiro, vamos fazer em 7 minutos essa exposição. Pode me avisar que, antes do adiantado da hora. Obrigado ao Conselho Nacional, aos colegas. É um projeto extremamente simples, né? Nem sei se merecia essa honra que o Conselho Nacional concedeu. A gente parte basicamente de 2 pressupostos para esse projeto, tá? Em primeiro lugar, o assoberbamento dos membros do Ministério Público com um leque de atribuições vastíssimo, né? Então, desde a primeira entrância, mesmo nas entrâncias intermediárias, o membro do Ministério Público tem mexe com tudo, né? E isso só aumenta. Ao mesmo tempo, existe uma demanda pelo envolvimento maior, né, do Ministério Público com os membros da comunidade. O MP, na verdade, não só do membro, mas o MP como um todo, mais próximo da sociedade, o chamado MP social. E nós temos que trabalhar com 2 pontas, né, a repressiva e a preventiva. Só repressivo não funciona, só preventivo, só MP social também não funciona. Para tentar, de alguma forma, até pegando o gancho do que o Edilson Mogenot nos falou lá, nós não podemos sufocar a individualidade de um promotor, de um membro do MP, e não podemos também deixar cada um seguir um rumo, né, e cada um adotar o rumo que lhe parece melhor. Então, acho que a tarefa dos centros de apoio, dos órgãos de planejamento, fornecer ferramentas para que o Ministério Público possa fazer essa interação com a sociedade e que o promotor possa ter ferramentas e não fique sobre os ombros dele toda a construção de uma política pedagógica de prevenção à corrupção, que se cada um fizer na sua comarca o que acha que tem que fazer, além de talvez ficar muito díspare, ele gaste muito tempo e não consiga dar atenção a tudo que ele tem que dar. Então, o que nós pensamos, né? Fazer mais com menos, né? Então o MP precisa conscientizar o jovem, né? O jovem é muito importante nessa luta contra a corrupção, não vou ficar me estendendo sobre isso. O Ministério Público nem sempre fala a linguagem do jovem, né? E hoje existe uma demanda muito grande por palestras nas escolas, mas eu cito, nós recebemos um expediente formal da Secretaria de Estado de Educação em Rondônia, indagando do Ministério Público. Olha, nós recebemos palestra do Tribunal de Contas, da CGU, da Receita Federal, do Ministério Público, da Polícia Militar, né? Palestra sobre drogas, palestra do Conselho Tutelar sobre violência sexual. Dentro do Ministério Público, todas as áreas querem dar palestra, né? A área de violência doméstica, a área de combate à corrupção, a área de infância e juventude. A Secretaria de Estado de Educação indagou se todas essas horas-aula perdidas, como iam ser repostas para fim de cumprimento do currículo. Como é que o Ministério Público responde a isso? Somando a isso, eu que já gosto de dar palestra em escola e vou bastante, sei que é difícil hoje você cativar a atenção de um jovem. Você está falando, e o jovem, por mais que seja numa escola da periferia, ele está no WhatsApp, está no Facebook, está no celular dele, está conversando.
E eu não me considero, vamos dizer, dos mais introvertidos, com uma pessoa com dificuldade de falar. É difícil cativar o jovem. Então, nós temos que nos adequar à linguagem do jovem, não o jovem à nossa linguagem, que muitas vezes é enfadonha e não toca o coração. Então, em resumo, muito apertado, esse já é o segundo concurso, né? já houve o primeiro e agora vai ter o terceiro, porque isso aí não é desse ano. Nesse ano foram os estudantes do ensino médio, vídeos de até 1 minuto e 30, tá? Ele faz esse vídeo em câmera fotográfica, em celular, ele edita, ele faz como o senso artístico dele mandar, tá? No máximo 9 megabytes, sobre a importância do voto consciente como ferramenta de transformação social. Jovens de todo o estado podem participar, ele não precisa sair da casa dele. Ele vai entrar na página do Ministério Público, preencher o formulário, anexar o vídeo, está concorrendo. Tá? Premiação, prêmio que agrade ao jovem. Tablet, smartphone. Tá? O projeto é extremamente barato. Ele pode, o Ministério Público consegue comprar com dispensa de licitação, porque não passa de R$8.000. Né? Você vai premiar 3 ou 5 primeiros colocados. Nós temos os apoios, né? Os apoios sempre são fundamentais. O promotor da comarca participa aderindo, indo na rádio, né? Dando entrevista na rádio, falando sobre a importância. Tá? Mas, em regra, nós vamos atingir uma grande quantidade de jovens pelas redes sociais, pelos meios de comunicação, televisão, sem precisar gastar horas e horas em palestra na escola, que muitas vezes se revela ruim para a escola e ruim para o promotor. Promotor que quiser atender muitas escolas na sua comarca vai gastar uma quantidade de horas que ele não vai conseguir repor isso depois diante do leque absurdo de atividades que hoje o Ministério Público tem. Vou passar todo esse cronograma aqui. Tá? Nós conseguimos atingir cidades do interior, cidades que não são sede de comarcas, cidades que o promotor não ia conseguir se deslocar. Hoje, com a internet, mesmo que precária, chega em todas as cidades praticamente da Amazônia. O jovem entra lá, ele faz o vídeo dele, entra no site, posta o vídeo dele. Nós temos uma comissão julgadora, né? A comissão julgadora ela faz só uma peneira, ela desclassifica vídeos que eventualmente sejam impróprios. Tá? E não teve nenhum impróprio. Eventualmente, um trabalho legal. Eventualmente, um vídeo que fosse violento, fosse preconceituoso, racista, não teve nenhum. Tá? Não teve absolutamente nenhum. Como é que é eleito o melhor vídeo? Acessos na página do MP de Rondônia no YouTube. Então, o povo vai decidir. Isso faz o quê? Com que surge uma mobilização social. Então, em algumas cidades do interior, o jovem foi na rádio, as escolas se mobilizaram, colocaram a família, os amigos para ficar acessando e clicando no vídeo no YouTube. Então, foi recorde de acessos à página do Ministério Público. Convenhamos, as páginas de órgãos públicos não são lá muito agradáveis para o cidadão acessar. Mas você colocando um conteúdo divertido, né, educativo, mobilizando a comunidade, você joga isso para eles. Então, eles estão fazendo o papel de acessar a nossa página, de postar em Facebook, em Twitter. Né? Então, em regra, a gente tem que... Né, todo artista tem que ir onde o povo está, a gente tem que ir onde o povo está. A gente tem que dar oportunidade para eles exprimirem a linguagem deles, não a nossa. Nós não temos tempo aqui, também tem uma limitação técnica que não tem internet, não vai dar para a gente assistir nenhum dos vídeos. Tem? Então, vou assistir. É vídeo de 1 minuto, né? Não vai ter problema. Entrar no YouTube, né? Pode entrar no YouTube. São vídeos, obviamente, muito caseiros, né? Não tem grandes recursos de edição. Não, pode digitar aqui, por favor? MPRO, tudo junto. MPROBR. Isso. Que existe uma empresa nos Estados Unidos com MPRO, então a gente teve que pôr o BR. Vamos ver aqui. Vamos procurar. Não, tem que colocar lá MPRO. Não, aqui, ó. Aqui. Isso. É isso aí, entra aí. Não. Deixa eu tentar procurar aqui. Agora está aparecendo aqui. Aqui.
Esse não é do segundo concurso, é do primeiro, mas é menção honrosa porque foi muito bonitinho o vídeo do garoto. Oi, aí. Eu sou o William, não sou muito chegado à política. Que é chato. Ninguém nunca recebe uma boa notícia de política. Boa noite. Hoje os políticos não fizeram nada de errado. E o Brasil conseguiu recuperar 4.354 trilhões de reais do exterior gasto por políticos corruptos. Por isso os políticos aproveitam de nós, que não corremos atrás de cobrar dele algo que muda de verdade, a saúde, a educação e etc. Eu vou falar da corrupção. Todo mundo reclama dos políticos, dizem que são lixo, mas os corruptos vêm do nosso próprio Brasil. Da escola brasileira, casa brasileira, faculdade brasileira, são eleitos por cidadãos brasileiros. Então o que devemos mudar são nossas atitudes, que são furar filas, falsificar a nota do boletim, até falar mentiras. Pra mudar de verdade, então, é a educação. Se existisse na escola professores incentivando alunos a aprender a política, se os pais ensinassem seus filhos, as coisas não seriam assim. Quando o deputado entrou no gabinete e viu os diretores da Petrena, ele já sabia. Eles pagariam propina. O perigo ia ser se esse moleque crescesse sabendo como os políticos ganham uma vida fácil enrolando os outros. E optasse por enrolar os outros também. Sei lá, no namoro. E então, hein, amor? Amanhã eu tô mais segura, amor. Eu vou te deixar muito feliz. Eu vou ser 100% fiel a você e não parcialmente fiel com as outras. Eu prometo. Você, mulher brasileira, se você namorar comigo, eu prometo, nunca deixarei a tampa da privada levantada. Então, mulher brasileira, namore comigo. Agora você já sabe o que fazer, com seus princípios, suas atitudes, que contam muito para o nosso futuro. O vídeo fala mais que mil palavras. Muito obrigado ao Conselho Nacional pela oportunidade. Bom, nós ficamos realmente encantados aí por essa abordagem, né, que encerra a nossa programação, mas eu queria franquear a palavra para alguma indagação. Como ele falou, né, o vídeo fala mais do que mil palavras, né? E também o almoço, né, Pedro? Não, mas sinceramente nós estamos aqui... representando o CNMP, e lá nós discutimos essas questões áridas, né, dos rumos do nosso Ministério Público Brasileiro, e quando nós participamos lá da análise, né, dos mais de 600 projetos que foram apresentados, e particularmente falando nesta categoria, né, que justamente é a categoria que busca trabalhar aí elementos que projete a diminuição da criminalidade da corrupção, nós percebemos o esforço que está havendo em todas as partes do Brasil, em todos os ministérios públicos, neste sentido. Realmente, nós não, essa é uma luta que nós somos reconhecidamente os depositários da maior esperança da sociedade. Inclusive, a última avaliação em termos de credibilidade das instituições com maior credibilidade, o Ministério Público ficou em terceiro lugar. Isso nos dá um reconhecimento, mas atrai uma responsabilidade sem par, né? Nós não podemos parar, então eu quero realmente enaltecer todos os que participaram desta versão 2014 do Prêmio CNMP e... nós temos que escolher 5. Felizmente, foram muito bem escolhidos, mas todos aqueles que não foram escolhidos merecem, da nossa parte, todo o reconhecimento por terem tido uma iniciativa, de terem tido uma determinação pessoal de poder também estar dando o exemplo, o bom exemplo, e mostrando que o Ministério Público Brasileiro está fortalecido nos seus alicerces e na sua disposição de enfrentar a criminalidade como um todo e a corrupção em particular. Né? Essa criança encerra com chave de ouro a nossa apresentação. Eu queria passar as mãos do Dr. Pedro Abiesab, o reconhecimento do CNMP através desse certificado, agradecendo aí a sua valiosa participação. Agradecer aqui mais uma vez a doutora Andressa, as colegas Denise, né? As colegas aqui Denise e Carla Carruba, que estão conosco até esse horário.
também ao doutor Eduardo Cambi e deixar o registro, né, do nosso permanente apoio, em nome do CNMP, a todas essas valiosas iniciativas. Nós estamos aqui em Brasília, mas não estamos em zona de conforto. Eu queria deixar bem claro que os conselheiros acompanham par e passo tudo aquilo que é realizado no âmbito dos ministérios públicos pelos colegas. O nosso papel aqui é, na verdade, estimular essas boas ações, tentar criar caminhos por onde esse Ministério Público vá trilhar, né, em busca da realização da esperança da coletividade, que é ter um mundo de maior tranquilidade, um mundo menos conflituoso, onde haja paz, onde haja possibilidade de convivência pacífica, ordenada, como diria Santi Romano, né? Então, muito obrigado pela atenção de todos, pela participação aí de todos, e que estejamos sempre unidos por um Ministério Público cada vez mais vigoroso. Muito obrigado e uma boa tarde.